Atlas Ambiental de Porto Alegre teve sua versão digitalizada, lançada na última semana, no Auditório 2 da Faculdade de Biblioteconomia e Comunicação da UFRGS. Após 20 anos da publicação do Atlas Ambiental de Porto Alegre, agora em sua versão digitalizada, a obra poderá ser acessada por mais pessoas, entre pesquisadores, professores, estudantes de todos os níveis e idades, além de todo e qualquer interessado em conhecer melhor o lugar em que vive. O Atlas Ambiental surgiu de uma ideia de levarmos para toda a cidadania de Porto Alegre o conhecimento fundamental do lugar em que vivemos. Por isso, então, nós resolvemos fazer um atlas para mostrar que a questão ambiental não é só uma questão de cuidar de uma folhinha, de cuidar de um bichinho, mas é a questão de cuidar de toda a floresta na qual nós, como cidadãos, como moradores de uma cidade, também somos responsáveis por ela. Depois de 20 anos, eu tenho que reconhecer que o Atlas de Porto Alegre não é um livro que fica nas prateleiras, não é um livro que decora a mesa de centro das nossas salas. Ele é um livro em movimento. Ele é um livro vivo, porque ele é um livro que transforma as realidades. Com base no Atlas de Porto Alegre, nós inovamos na nossa cidade uma nova maneira de ensinar sobre o meio ambiente, que é com base no conhecimento e com base na percepção que as crianças têm do lugar em que vivem. Ela é, digamos, é um ensino prático, teórico, muito importante desde cedo, desde os primeiros níveis, né, do ensino fundamental. Então, o Atlas, ao longo desses 20 anos, ele foi também a base de uma experiência pedagógica, que é a dos laboratórios de inteligência do ambiente urbano, únicas no mundo. Nós somos inovadores nesse sentido também. Então, o Liau, ele foi bem importante para mim por muitos aspectos. Um deles é que me fez com que eu me inspirasse para entrar no ensino superior, numa universidade federal, que é bem concorrida. Outro aspecto importante é que lá a gente aprende muitos valores e também a gente aprende a gostar do lugar onde a gente vive. No meu caso, era o Morro da Cruz, né? Assim como vários outros Liaus em periferias, então é bem importante que a gente valorize o lugar onde a gente mora, Porto Alegre, Morro da Cruz, para que a gente possa se valorizar também e para que a gente ache que a gente consiga pensar que nós somos importantes e que a gente vai conseguir chegar ao ensino superior, vai conseguir almejar coisas que não são comuns no nosso dia a dia. Nós entramos no Liau, né, como alunos que querem fazer o Liau porque não é obrigatório, né, facultativo, quem quiser entra. E lá nós somos formados como monitores. E daí esses monitores vão fazer várias atividades com alunos menores. E isso é bem importante, porque a gente passa o nosso conhecimento para ele, não só recebe conhecimento, mas passa também, né? Então, olhando esses 20 anos, nós vemos que o Atlas de Porto Alegre teve um impacto enorme no ensino de Porto Alegre e também da região metropolitana que se inspirou em Porto Alegre. Ele foi base para que mais de 60 cidades no mundo fizessem seu próprio Atlas. Então, o Atlas tem uma trajetória impressionante enquanto know-how. Ele não só transforma a vida de cidadãos e cidadãs que estão na fase escolar, como também ele impulsiona vontades políticas e institucionais de cumprirem uma das mais importantes promessas da ciência, que é tornar esse mundo melhor. E nisso, então, nós incluímos a possibilidade de entender um mundo em que todas as culturas possam viver em harmonia com o ambiente em que vivemos. Então, essa é a trajetória do Atlas de Porto Alegre. Foi uma satisfação, foi um desafio muito grande, né? Porque representar um Atlas tão maravilhoso, com uma obra de arte no mundo digital, né? Conseguir transmitir esse tipo de impressão foi um desafio muito grande, né? Acho que a gente conseguiu, usando a tecnologia existente, que a pessoa pudesse folhear no Atlas, fazer zoom, né? Navegar. Então acho que a gente conseguiu atingir o nosso objetivo. Acho que e poder, né, contribuir com esse Atlas, né, contribuir para com que ele agora passe a ser acessado, né, por todo mundo através desse novo ambiente. Né. Ele está no nosso endereço, universidade.atlas. Ali qualquer um pode ler o Atlas, né, folhear o Atlas, e se quiser baixar as imagens, pode baixar as imagens para utilizar em várias resoluções, com zoom, ele pode baixar só um pedaço da imagem, pode baixar toda a imagem, pode usar isso em seus trabalhos escolares, usar em projetos. Então tá
disponível para a população, né, para todos. A gente se deu conta de que não bastava apresentar só o Atlas digitalizado, basicamente imagens de um livro, né, que é muito importante, claro, e é o objetivo principal do projeto, levar para o mundo inteiro esse conteúdo. Mas a gente também se preocupou em trazer algo para contextualizar, então, esse livro, esse documento. E pensando em como a gente poderia fazer isso, a gente chegou à conclusão que o ideal seria produzir reportagens, num primeiro momento, que trouxessem a história da produção do Atlas, né, como esse material foi concebido, para que as pessoas possam compreender de onde ele vem, né, quem é que estava envolvido, né, todo o esforço de várias pessoas diferentes que foi necessário, de várias instituições. E também a gente se preocupou em mostrar qual foi o impacto desse material aqui no município, né? Trazendo a história dos LIAUs, então, né, que são os laboratórios de inteligência do ambiente urbano que ele gerou nas escolas municipais e que trouxeram um impacto muito importante para a educação aqui científica dos jovens, principalmente dos jovens mais carentes, né, da cidade, e que é uma tecnologia também educacional importante que pode ser reproduzida em outros lugares. Então agora a gente vai, do ponto de vista até da comunicação, conseguir avançar um pouco mais nesse projeto do que a gente já conseguiu fazer nesse primeiro momento. Provavelmente a gente vai começar a adicionar o que for reproduzido pela imprensa e, eventualmente, manifestações de outras pessoas, projetos que estejam sendo feitos com esse site, enfim. Esse era um sonho, porque o Atlas foi feito numa fase em que estava havendo a transição para o mundo digital, mas ele foi feito todo ainda no sistema físico, ou seja, com fotolitos, com slides, como fotografia. Então, realizar o sonho de colocar esta obra que tanto transformou realidades para o mundo digital é uma esperança. É uma esperança de que a cidadania no mundo inteiro agora possa ver o exemplo de Porto Alegre, possa ver a diferença que faz a vida quando conhecemos o lugar em que moramos e possa então usar essa experiência porto-alegrense também como inspiradora para a sua própria realidade. Eu acho que para a própria cidade de Porto Alegre esse é um momento importante, porque a ciência ela é fundamental para a vida na sociedade moderna e contemporânea. E essa ciência precisa estar ao alcance dos cidadãos. E é isso que significa o Atlas Digital. E do nosso ponto de vista dos autores, nós estamos fazendo uma grande doação dos nossos direitos autorais para a cidadania porto-alegrense e para o mundo, né, para que cada vez mais as gerações futuras tenham a consciência da importância de que nós vivemos num planeta finito e que nós devemos ter uma ética ambiental, uma geoética para a vida planetária.